Olá, seja muito bem-vindo. História Papa Adriano VI, em honra e memória. Em Utrecht, eles ainda mostram um caminho nessa casa, e chame de Casa do Papa Adriano. Ainda assim, seu rosto permanece em sua fachada. Menos elevado foi a ascendência deste Papa. Filho de um construtor de barcos. Seu nome ainda é falado com orgulho por milhares de línguas. Com pouco tempo, mas com honra, ele usava a coroa papal. Nascido Adrian Florens Boines, em Utrecht, em 2 de março de 1459. Era chefe da Igreja Católica e regente dos Estados Papais. O único holandês até agora a se tornar Papa. Nascido no Principado Episcopal de Utrecht, Adriano estudou na Universidade de Lovaina, nos Países Baixos. Onde subiu ao cargo de professor de teologia, atuando também como reitor, o equivalente a vice-chanceler. Em 1507, ele se tornou tutor do futuro Carlos V do Sacro Império Romano Germânico, que mais tarde confiou nele como seu emissário e seu regente. Em 1516, Adriano foi nomeado por Carlos, agora rei de Castela e Aragão, bispo de Tortosa, Espanha, e logo em seguida grande inquisidor dos reinos de Aragão e Castela. Ele foi criado cardeal pelo Papa Leão X em 1517 e eleito Papa em 1522 como candidato de compromisso após a morte de Leão. Adriano chegou ao papado no meio de uma das suas maiores crises, ameaçada não apenas pelo luteranismo ao norte, mas também pelo avanço dos turcos otomanos no leste. Ele se recusou a se comprometer com o luteranismo, teologicamente exigindo a condenação de Martinho como herege. No entanto, ele é conhecido por ter tentado reformar a Igreja Católica administrativamente em resposta à reforma protestante. A admissão notável de Adriano de que o túmulo da igreja foi culpa da própria cúria romana foi lida na Dieta de Nuremberg de 1522 a 23. Seus esforços de reforma, no entanto, foram infrutíferos, pois foram resistidos pela maioria de seus contemporâneos eclesiásticos renascentistas, e ele não viveu o suficiente para ver seus esforços até a conclusão deles. Ele foi sucedido pelo segundo Papa de Mérite, Papa Clemente VII. Adriano VI e seu eventual sucessor, Papa Marcelo II, são os únicos papas da era moderna a manter seus nomes batismais após sua eleição. Papa Adriano VI nasceu em 2 de julho na cidade de Utrecht, parte da Holanda da Borgonha, no Sacro Império Romano. Ele nasceu em circunstâncias modestas como filho de Florens Boiwenses e sua esposa Gertrude. Ele tinha 3 irmãos mais velhos, Jan, Cornelius e Claes, e uma irmã, Margareta. Seu pai, carpinteiro e provavelmente armador naval, morreu quando Adriano tinha 10 anos ou menos. Em junho de 1476, ele começou seus estudos na Universidade de Leuven, onde estudou filosofia, teologia e direito canônico. Em 30 de junho de 1490, Adriano foi ordenado sacerdote. Após os 12 anos regulares de estudo, Adriano tornou-se doutor em teologia em 1490.
1491, professor desde 1490, e foi escolhido vice-chanceler da Universidade em 1493 e decano de São Pedro em 1498. Em novembro de 1506, Margarida de Áustria, duquesa de Savoia, tornou-se governadora dos Habsburgo, na Holanda, e escolheu Adriano como seu conselheiro. No ano seguinte, o imperador Maximiliano I nomeou também tutor para seus 7 anos de idade, neto e sobrinho de Margarete, que em 1519 tornou-se imperador Carlos V. Carlos V nomeou Adriano bispo de Tortosa, que foi aprovado pelo Papa Leão X em 18 de agosto de 1516. Em 14 de novembro de 1516, o rei o encomendou o inquisidor-geral de Aragão. Durante a minoria de Carlos V, Adriano foi nomeado para servir como Cardeal Francisco de Imenes de Cisneros, como corregente da Espanha. Após a morte de Gimenez, Adriano foi nomeado no ano 1518 como geral das Inquisições Reunidas de Castela e Aragão, na qual atuou até a sua partida para Roma. O Papa Adriano foi coroado na Basílica de São Pedro em 31 de agosto de 1522, aos 63 anos de idade, assumindo o nome de Adriano VI. Adriano VI não realizou nenhuma beatificação em seu pontificado, mas canonizou os santos Antonino de Florença, Pedro de Maicém, em 31 de maio de 1523. Adriano VI faleceu em Roma em 14 de setembro de 1523, depois de 1 ano, 8 meses e 6 dias como papa. A maioria de seus documentos oficiais foi perdida após sua morte. Ele está enterrado na Igreja Santa Maria della Nina, em Roma. E assim espero ter contribuído para o conhecimento dos leitores. Muito obrigada por assistir. Compartilhe nossos vídeos. Que Deus abençoe e até a próxima.